Tu vem, Chewbacca. Calma, homem. É, mata o bicho. A gente teve um AVC e um boico. Isto não vai na cabeça, como eu queria. Olha. Oh, já me lembro. Deixa eu ver. Já, isto. Pois é. Ai, cara. Só me lembro. Oh, isto é mais difícil de entender. Eu estou em ciências. Ei, os pinguins perderam.